Galera do Pop, estamos aqui com a lenda Sidão Guzmán, velho. Eu não sei nem como apresentar o cara, ó. Editor da Maurício de Souza, é produtor do filme Laços, tem o box do Sidão, tem o Yoko Chapuzão, que eu também já fiz. Lembra de mim lá? Lógico. Eu tava lá. É Confins do Universo. Confins do Universo. Que a gente, que a gente vai copiar sem dó o Universo e Confins. Tudo bem, Sidão? Beleza, meu velho. Como é que tá? Ah, cara, teve uma puta energia boa, né, quando a gente veio pra cá pra assistir. Porque dá um up assim na gente. E esse é o momento que a gente vê o tanto do trabalho que eu faço alcança as pessoas. Isso é do caralho, velho. É muito legal. Estamos com um stand enorme na motocicleta esse ano, não é? Exatamente. E amanhã, sexta-feira, é dia de anunciar as 4 grandes do ano que vem e mostrar algumas novidades. E sabendo que você vai anunciar aqui agora, não é? Claro que não. Na verdade, eu vou anunciar. Tem aquela lá, a outra, essa mesmo que você pensou, e a outra. E o cara que passou na frente. Tá sabendo alguma coisa em relação à continuação do filme Laços? Vai. Também tem novidade de Turma da Mônica Lições, que também é adaptada da Graphic MSP do Vitor Capaz e da Luca Paz. Tem muita coisa bacana vindo por aí. Vamos falar da Graphic MSP, lançamento aqui na Feira da Tormenta, Capitão Fei, do Marinho Costa, do Marcelo. Marcelo Costa, uma puta aventurona que vai explodir a cabeça dos leitores, porque digamos que tem algumas interligações com outros personagens do universo gráfico que eles têm. Eu peguei a minha e coloquei no guarda-roupa. Não falei nada, você que tá falando isso, Batia Cláudio. Eu não falei nada, você que falou. Ô, Sidão, obrigado por ter assistido a gente aí, beleza? Valeu, Sidão no Pop. Abraço, galera. Valeu, Sidão.